Oi gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vou fazer este lindo porta-joias a partir de um potinho de creme, isso mesmo. Se você tem um potinho de creme em casa, não jogue fora, a natureza agradece. Então aqui já está meu potinho. Para decorar a tampa, recortei um círculo. Estou deixando sobrar nas laterais dela 2 centímetros. Agora vou alinhavar toda a volta. Hoje vou trabalhar com o feltro. Já alinhavado, vou encaixar a tampa. Vou retirá-la e aplicar um pouco de cola quente. Agora vou colar a tampa sobre o feltro. Vou fazer um arremate na lateral. Vou aplicar um pouco de cola nas laterais também. Para o acabamento das laterais, vou colar um passa-fita. Mas se você tiver uma renda, pode aplicar, ou uma fita de cetim. No finalzinho do passa-fita, fiz uma dobra e vou aplicar um pouquinho de cola. Para decorar o potinho, estou usando uma tira de feltro. Como meu potinho é branco, não vou cobri-lo todo. Vou colar a tira no meio. E olha como já ficou bonitinho assim. Recortei aqui 3 tamanhos de florzinhas de feltro para decorar a tampa. Vou aplicar um pouco de cola no meio, fechar, aplicar novamente e fechar. Farei isso com todas. Agora vou colá-las na tampa. Começo colando as maiores. E agora as menores. Para as florzinhas, eu usei 3 tons de feltro, mas se você quiser fazer de uma cor só, vai ficar legal. Se quiser fazer colorido, vai ficar muito bacana também. Gente, este modelo de florzinhas é muito lindo. Recortei aqui 3 folhinhas. Vou deixar os moldes na descrição do vídeo. Então, eu aplico um pouquinho de cola no meio da folha e fecho.
Levanto um pouquinho minha florzinha para colar a folha. Estou usando meia pérola para fazer os miolinhos. Para finalizar a decoração, vou usar o fio encerado. Dobro meu fio ao meio, faço um nó e corto as pontas. Aplico um pouquinho de cola embaixo da florzinha para colar o fio. Gente, eu gosto muito de trabalhar com esse fio encerado. Eu acho que ele dá um acabamento muito bonito na peça. Para o pote, cortei um fio grande e dobrei ao meio. Vou fazer um laço. Vou cortar as pontinhas e aplicar um pouquinho de cola para elas ficarem alinhadas. E está pronto o nosso potinho decorado. Ficou muito lindo. E pensa, esse potinho é pro lixo. Vamos pensar da seguinte forma. Eu reciclo, eu contribuo para o meio ambiente. Eu contribuo para a minha saúde física, para a minha saúde mental. Isso é muito importante. Além de ganharmos peças lindas, decorativas. Então é isso, você já sabe. Gostou do vídeo? Se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, deixe um comentário, vou adorar. Beijos e até mais!